manifestações culturais aqui em Goiânia? Não, não, você já viu? Umas coisas de teatro, tem um grupo de dança aí, eu também vi o seu nome. Cara, as pessoas aqui em Goiânia precisam começar assim, se aglutinar mais, criar mais uma questão de polo, uma coisa assim, mais de cosmos, uma coisa mais assim, que se interaja, não é? Eu acho assim, que a arte aqui em Goiânia, de repente, poderia assim, ser uma coisa mais. Né? O povo goiano, a arte goiana, muito assim, gelatina. É, uma coisa assim que se mistura e que assim, ao mesmo tempo não se mistura. Eu acho que a gente poderia assim, criar condições mais básicas. Condições. De interação, de aglutinação. Buscar um pouco mais aquilo que eu já te falei. Cosmos. Sol. De se interar, de sentir. Sol. Eu acho que a arte, cara, a arte passa. A passa arte, um pouco. Ela passa. Desse prisma. Desse prisma. Desse coisa. Você não acha? Eu acho que, sei lá, cara, eu acho que é por aí.